Oi, gente! No vídeo de hoje nós vamos falar sobre perfeccionismo. Como se livrar do perfeccionismo, como ser feliz sem ser perfeita. Eu precisava trazer esse vídeo aqui pro canal porque perfeccionismo e baixa autoestima são duas coisas que sempre andam juntas. A pessoa que é muito perfeccionista fica com a autoestima baixa e a pessoa que tá com a autoestima baixa fica perfeccionista. É um ciclo ali que vai tornando e muitas vezes fica difícil de quebrar esse ciclo. Mas com as dicas, com tudo aquilo que eu vou te falar aqui nesse vídeo, eu tenho certeza que vai te ajudar muito a se livrar pelo menos um pouquinho ou até mesmo por completo do seu perfeccionismo. Isso porque eu não vou tirar aqui ensinamentos da minha cabeça, coisas que eu acho, né? Não. Eu vou estar trazendo pra vocês algumas reflexões deste livro aqui, ó. Ser Feliz Sem Ser Perfeito, que é de um médico psiquiatra, Javier Schleveletter Navarro, não sei falar o nome dele. Mas enfim, eu tô lendo esse livro já há um tempo e tô apaixonada, tô encantada. Que livro bom. Eu tô lendo ele assim, aos poucos, tipo, saboreando cada coisa, cada parte. E em vários momentos do livro, ele traz algumas reflexões sobre a autoestima baixa e toda hora eu fico lembrando aqui de vocês, lembrando do canal, lembrando da nossa série, lembrando do clube. Então eu decidi trazer aqui esse vídeo pra gente falar sobre como se livrar do perfeccionismo. Se você chegou aqui agora, seja muito bem-vindo, eu sou Ana Lídia. Eu criei a série Autoestima aqui no meu canal no começo de 2020 pra gente falar sobre autoestima, pra eu compartilhar experiências, trazer dicas práticas, trazer reflexões. A série já tem inúmeros episódios e já transformou a vida de muitas de vocês e eu fico muito feliz. Eu já sofri muito com a autoestima baixa e eu amo poder ajudar vocês. Então, se você chegou aqui agora, seja muito bem-vinda, fica aqui até o final e depois maratona os outros vídeos da série. Logo aqui no começo, né, desse capítulo que fala sobre o perfeccionismo, diz que o termo perfeccionista tem um sabor agridoce, né? Por um lado, significa levar a sério as coisas com rigor e responsabilidade e, portanto, ser confiável, né? Isso aparenta ser algo bom. Mas, por outro lado, carrega um ismo nas coisas. Então, tem ali uma desproporção. Tem essa face mais grotesca, marcada pela preocupação e tensão. Falar que você é perfeccionista, muitas vezes, foi tido, assim, como um elogio, né? Tipo, às vezes a pessoa te pergunta, ah, qual é o seu defeito? Você fala que você é perfeccionista porque você quer escolher um defeito que é um defeito, mas não é tão ruim assim. Mas aqui a gente vai entender o quanto o perfeccionismo atrapalha a nossa vida e o quanto é algo realmente ruim. Aqui no livro fala que a pessoa com baixa autoestima pode encher ou reassegurar o seu eu seguindo o que é previsível ou o que pensa que se espera dela. Então a pessoa que tem a baixa autoestima fica ali já, busca essa forma de encher, de reassegurar a sua personalidade, a sua pessoa, se apoiando naquilo que é previsível, naquilo que as pessoas esperam dela. Então ela vai acabar o quê? Dando importância muito grande, focando muito nos resultados. E não é que a gente não tenha que se importar com os resultados das coisas que a gente faz, porque isso é sim importante, né? Mas se a gente se preocupa só com isso, a gente acaba caindo o que no esporte se conhece como resultismo, que é você se preocupar só com resultado. E olha só como isso é forte. Uma pessoa que teoricamente não se conforma com o que faz, com o que tem ou com o que é, acaba se conformando com o resultado. Por isso que a questão da autoestima tá tão interligada, porque às vezes a pessoa que tem baixa autoestima, ela não se conforma, ela não aceita quem ela é e acaba se apegando somente aos resultados das coisas que ela faz. Porém, esse resultado, que a princípio lhe traria tranquilidade, é mesmo atingível? E como, então, lutar contra isso? E aqui fala sobre a importância do porquê. Fala que é uma das soluções mais nucleares contra a tendência ao perfeccionismo. É reforçar o motivo da nossa conduta, das nossas ações. Então a gente tem que se esforçar para valorizar mais e prestigiar mais o motor das nossas ações. E não tanto o resultado obtido. Porque muitas vezes o resultado não tá nas nossas mãos, não tá no nosso controle. Às vezes a gente pode fazer de tudo, a gente pode dar o nosso melhor, pode dar o nosso máximo, mas o resultado às vezes não vai ser aquele que a gente idealizou, não vai ser o esperado, ou tem outros fatores que não dependem da gente, que vai fazer com que o resultado seja diferente. E aí se a gente se apega só ao resultado, a gente perde todo o processo, que é a coisa mais importante. Isso me lembra um exemplo que eu ouvi uma vez, só que assim, voltado pra vida espiritual, né? Quando a gente se desanima diante das nossas quedas, das nossas falhas, né? Pensando assim, nossa, errei nisso de novo, né? Eu ouvi esse exemplo e achei muito interessante, que a gente não é office boy de Deus. Por exemplo, a gente não é um motoboy, né? Uma pessoa que simplesmente tá fazendo uma entrega. Por exemplo, se um advogado quer enviar um contrato, um documento pra outro advogado, né? Em outro escritório, ele vai contratar um office boy, um mototáxi, sei lá como é que você chama na sua cidade, vai contratar. E o que que ele espera? Ele espera o resultado.
advogado. Ele espera simplesmente que esse motoboy entregue esse documento pra esse outro advogado e não quer saber o que aconteceu com ele no caminho. Não quer saber se ele vai pegar trânsito, se vai acontecer alguma coisa, se no meio do caminho vai chover. Ele simplesmente quer o resultado. Ele só quer que o documento chegue lá no outro advogado que ele precisa entregar. Enfim. E aí, a reflexão, né, era a seguinte, que a gente não é office boy de Deus, né? A gente não é mototáxi de Deus. Ele não tá simplesmente interessado naquilo que a gente vai entregar. Ele tá interessado no nosso percurso, no nosso trajeto. Como a gente vai fazer esse trajeto? Então, às vezes, a gente tá tão apegada ao resultado. Ai, eu quero ser uma pessoa melhor, eu quero ser uma mãe melhor, eu quero ser uma esposa melhor, eu quero ser uma profissional melhor. E só se apega ao resultado. Ai, mas eu ainda não alcancei tal coisa, eu não consegui fazer tal coisa. Vai se tornando aquela pessoa perfeccionista ali, né? E aí começa a travar e esquece que o processo é muito mais importante. Às vezes você nunca vai conseguir alcançar determinada coisa, mas só de você estar sempre tentando e, né, e buscando alcançar aquilo, o próprio processo em si já vai te fazer ser uma pessoa melhor, mesmo que você não alcance determinada meta, determinado resultado que você idealizou. E aqui fala que uma coisa prática para auxiliar a gente nisso é ter projetos pessoais de diversos tipos e que você também tente ver as suas ocupações e tarefas como projetos pessoais. Como assim, Ana? Vou explicar. Projetos pessoais, coisas que você quer fazer, que não são propostas por ninguém e muito menos impostas por outras pessoas. Então, sei lá, tipo hobbies mesmo, sabe? Um projeto de pintura, de leitura, de coisas que não tem a ver com trabalho, que não tem a ver com entregar resultados, sabe? Por isso que muitas vezes eu gosto de falar da aquarela, que é uma coisa que eu faço sem ter que entregar um resultado, mostrar alguma coisa. Não, é simplesmente pra fazer, sabe? Pessoas perfeccionistas precisam disso, de projetos pessoais, coisas que você queira fazer que não são propostas por ninguém. E também buscar fazer as suas coisas, que são ocupações, trabalhos, enfim, como se fossem projetos pessoais. Fazer porque você quer. O que nos dá estabilidade é ter claro e reforçar o porquê fazemos as coisas e não o para quê. Mas, pra ficar mais claro ainda, vamos recordar a diferença que existe entre o porquê e o para quê. O porquê refere-se ao ponto de partida, refere-se à base, aquilo que move e sustenta o empenho nesses projetos que a gente estava falando. Então é aquilo que vai te mover a sair do lugar, é o ponto de partida, é o seu motivo, o seu porquê. O para quê refere-se à finalidade, ao objetivo traçado. Às vezes as duas coisas se confundem muito, mas fazem toda a diferença. Então pode-se dizer que o porquê está dentro do autor, do protagonista, enquanto o para quê pode ter uma parte dentro, mas também pode estar parcial ou totalmente fora do autor. O resultado não depende em nada da gente. Então como que a gente vai se apegar a coisas que estão completamente fora, coisas que a gente não tem controle? A gente vai ficar perfeccionista, bitolada mesmo. Assim, por exemplo, você pode fazer porque quer um serviço pra outra pessoa, pra que ela possa descansar, pra retribuir um favor que ela lhe prestou, ou simplesmente pra ser amável com ela. Na medida em que você for percebendo claramente que fez algo porque quis, porque teve vontade, será menos importante pra você alcançar totalmente o objetivo traçado. Se o que você fez foi proporcional ao favor que determinada pessoa lhe fez, ou se o parecer dela for diferente, pra você já não importa mais tanto assim. Claro que você tinha um objetivo mais ou menos definido, mas o que você fez porque você quis. Beleza, então agora que a gente já entendeu isso, a gente precisa entender e enraizar e martelar dentro da gente esse outro ponto, que é o que vai ajudar a gente a vencer esse perfeccionismo. Nem tudo na vida é controlável só com esforço e responsabilidade. Eu sei que é duro ouvir isso, porque às vezes a gente busca a justiça, a gente busca fazer uma coisa bem feita e quer obter o resultado e quer... Mas nem tudo na vida é controlável só com esforço e responsabilidade. Infelizmente, pensar que a justiça sempre será feita, que se você estudar mais, sempre tirará uma nota boa, que se você respeitar os outros, você vai ser respeitado, que se você agir de acordo com o que pensa que é melhor, os demais vão entender a sua conduta, vai nos frustrar, infelizmente, porque nem sempre é assim. É uma coisa que não tá no nosso controle. Por isso que isso gera, muitas vezes, grande sensibilidade, porque a gente pensa assim, eu fiz tudo, eu fiz certo, eu dei o meu melhor e, né, não deu certo. Por isso que aqui diz que, geralmente, as pessoas perfeccionistas sofrem muito diante das injustiças cometidas ao seu redor, e principalmente se forem contra ela, contra a pessoa que é perfeccionista. Porque a injustiça coloca à prova um dos pilares fundamentais do perfeccionista, a segurança. E aí a pessoa pensa, se a justiça não for feita, não haverá garantia
garantia de que as coisas deram certo porque eu agi bem. Como isso é forte, como é profundo, às vezes a gente tem esse perfeccionismo e a gente começa a ver essas dicas talvez meio supérfluas, tipo, ah não, não liga pro que os outros vão pensar, não paralisa, não sei o que, mas olha só o quão profundo isso é. E aqui entra, assim, um ponto, foi uma virada de chave pra mim, que foi um dos momentos que eu mais gostei, um dos trechos que eu mais gostei do livro. Que se a gente se apega aos resultados, né, e essa tendência é muito forte na pessoa perfeccionista, a gente cai numa grande armadilha. Porque se a gente se apega ao resultado como uma fonte de tranquilidade, de paz, a gente vai perceber, logo depois de um resultado tranquilizador, a gente vai perceber que surge no horizonte uma nova prova pra testar a gente. Quem nunca teve essa sensação, né? Às vezes a gente vive com essa sensação de, tipo assim, nossa, eu acabo de fazer uma coisa e agora já tenho outro desafio, já tenho outra coisa, parece que eu nunca vou ter a tranquilidade. Porque realmente a vida é assim, né? A vida é cheia de desafios. Quando termina um, vem outro. E não tem fim, é esse ciclo mesmo. Então a gente precisa aprender a viver em gerúndio. Fazendo, crescendo, aprendendo, melhorando. O perfeccionista precisa aprender a aproveitar o caminho. Como diz o poeta, caminhante, são tuas pegadas o caminho e nada mais. Caminhante, não há caminho. Se faz caminho ao andar. Então, você, perfeccionista, para de esperar o caminho pronto. É você que vai fazer o caminho, não tem caminho, né? A gente vai fazendo o caminho, são os nossos passos que fazem o caminho. E aqui tem um ponto, uma dica, uma resolução pro perfeccionista que eu me identifico muito porque eu vejo o quanto isso faz diferença na minha vida. A contemplação é um bom antídoto para o perfeccionismo. Admirar a beleza, a harmonia, ajuda a ver que nada é suficiente, o contrário do que sugere o perfeccionismo. Então, quando a gente se depara diante da beleza, de uma paisagem, das coisas belas, assim, da vida, a gente vê o quão eternas, infinitas elas são, essa beleza infinita que até nos remete à beleza de Deus, né, que é infinito. Praticar essa admiração diante dessas coisas belas que a gente vê é um contrapeso que ajuda muito, muito mesmo. Por isso que, pra quem é perfeccionista, essas atividades, né, contemplar boas músicas, músicas bonitas, contemplar a arte, contemplar a natureza, pode ser coisa simples do dia a dia, às vezes na rua, plantas que você vê, contemplar o céu, tudo isso ajuda muito, muito mesmo. Tudo isso está um pouco relacionado com a utilidade do inútil. O perfeccionista precisa contemplar essas coisas, né? A beleza, ela não tem uma utilidade. A utilidade das coisas belas é simplesmente serem belas, né? A beleza tem um valor por si só. E tem vários documentários que falam sobre isso. Eu gosto muito do documentário Porque a Beleza Importa, de Roger Scruton. Eu não sei se esse documentário tá mais disponível aqui no YouTube, mas se sim, vou deixar aí pra vocês. Se não, vocês deem uma pesquisada, procurem, vejam onde tem disponível. Tem um documentário do Brasil Paralelo que se chama O Fim da Beleza. Sensacional, maravilhoso, fala muito sobre isso também. Sobre essa coisa da inutilidade da beleza. O disfarce do perfeccionismo é a meticulosidade nas coisas. Por isso que muitas pessoas perfeccionistas, na medida que elas vão obtendo melhores resultados nas coisas que elas fazem, a autoestima delas aumenta. Só que aí, se de repente alguma coisa que elas fazem não tem um resultado esperado, a autoestima fica baixa. E aí, por isso, a autoestima vira aquela montanha-russa. Por isso que é tão importante entender os três pilares da autoestima verdadeira, que eu falo mais sobre isso no Clube da Autoestima, que é a minha assinatura para mulheres que desejam crescer, amadurecer e se tornarem a sua melhor versão. Eu vou deixar o link aqui na descrição. Lá eu tenho uma aula que eu falo sobre os três pilares da autoestima verdadeira. E aí, se a gente não entende os três pilares que eu falo lá, a gente começa a pautar a nossa autoestima muitas vezes só em um dos pilares, e aí a gente não consegue se manter de pé, a autoestima não se sustenta. Então, às vezes a gente colocar, depositar toda a nossa expectativa só nas nossas forças, naquilo que a gente faz, acaba nos deixando com uma autoestima baixa depois, porque a gente vai se frustrar. O perfeccionista olha para as coisas através de uma lente de aumento. Sempre descobrem coisas que não estão boas. Como consequência, perdem os pontos de referência, então foge da realidade, né? Às vezes o perfeccionista se torna uma pessoa tão meticulosa, né? Se preocupa com coisas tão pequenas, nada tá bom, que foge da realidade, deixa de enxergar às vezes as coisas como elas realmente são, deixa de enxergar o lado bom das coisas. Então é muito necessário pro perfeccionista, pra você, minha amiga perfeccionista, recuperar a proporção. O que que é isso? No fundo, falta a pessoa perfeccionista a falta de proporção das coisas. O perfeccionista não é capaz de equilibrar a meta e o esforço empregado, o esforço e o descanso necessário, enfim. É como um artista que nunca tá satisfeito com a sua obra porque não corresponde com o projeto que ele tinha em mente. Só que a vida é mais parecida com o ateliê de um artista do que com o museu. O museu, ele mostra ali as obras prontas, né, tudo organizado, tudo bonitinho, mas a vida real, a nossa vida,
vida é esse ateliê, é esse por trás, né? Isso que tá ali no processo. O museu, gente, o museu é só o resultado final. E às vezes a gente quer essa vida de museu, essa vida de tudo pronto, de... Por isso que o problema não é a perfeição, sabe? Isso aqui é um ponto muito importante, que eu falo sobre isso numa aula que tem lá no Clube da Autoestima também, sobre o perfeccionismo. O problema não é a perfeição. A perfeição é a nossa meta. Sede perfeitos como o vosso pai é perfeito. Então a gente quer ser perfeito. A gente olha pra perfeição, que é Deus, e busca imitar, né? A perfeição é o nosso alvo, mas a gente ainda não chegou lá. E a gente tem que se esforçar, aproveitar esse caminho, esse processo, esse caminho de perfeição, pra que no final da nossa vida, né, quando a nossa obra estiver completa, aí sim as pessoas possam olhar e falar: fulana fez bem todas as coisas. Eles possam enxergar em nós essa perfeição, mas depois, né, depois. Não é agora. Agora nós somos imperfeitas. Agora a gente tá nesse processo, nesse caminho de perfeição. Então a nossa vida não é uma vida de museu. A vida que agora, a vida real, é esse ateliê do artista, é esse caos, é essa tinta que derrama e a gente volta e conserta, e suja, e pinta, e sabe? A vida é isso. A gente não pode pretender que o nosso interior, nem o nosso exterior, esteja em perfeito estado de revista, em perfeito estado de museu. Isso não é a nossa vida. O normal é que haja quadros muito valiosos ao lado de rascunhos. A nossa vida é assim. Às vezes, algumas virtudes a gente vai estar muito avançada, outras nem tanto. Isso é normal. O importante é que esteja o mais limpo possível. Mas é normal que tenha manchas. Então, assim, nós não somos perfeitas. Nós temos manchas, nós temos falhas, nós temos erros. Mas que a gente sempre busque estar o mais limpa possível. É como uma roupa que às vezes vai ficar uma manchinha ali outra, mas eu vou estar sempre lavando, sempre lavando, sempre me arrependendo, sempre fazendo esse exame de consciência, sempre buscando melhorar. Mas, assim, ter essa consciência de que vamos manchar mesmo a nossa vida, sabe? A gente não é sem mancha. O perfeccionismo não se reduz a fazer as coisas com perfeição. A gente precisa, então, recuperar esse senso de proporção. Por que que a gente perfeccionista muitas vezes destaca mais o negativo e o que tá pendente do que o positivo e o que a gente já terminou? Por que avaliar algo como bom quando é excelente? As pessoas perfeccionistas têm essa tendência, e isso aqui me deu um choque de realidade, porque muitas vezes eu sou assim. Aquilo que tá excelente, aquilo que tá muito bom, eu não declaro que tá maravilhoso, eu falo tá bom, porque às vezes a gente é muito exigente, muito perfeccionista, a gente perde a proporção das coisas. A tendência natural do perfeccionista é concentrar o olhar no que está mais perto, nos resultados obtidos. E olhem só como isso é forte, como isso é profundo. Dessa maneira, o horizonte se reduz, e com ele, as possibilidades de mudança. Por isso que muitas vezes a pessoa perfeccionista também é muito rígida. E eu falei sobre a rigidez num outro vídeo aqui no canal, que eu vou deixar aqui pra vocês na descrição. Então a gente precisa se afastar dos nossos resultados e estabelecer uma certa distância que permita que a gente veja melhor e de forma mais real as coisas. Por isso que muitas vezes o que me ajuda muito quando eu tô nesse ciclo vicioso de perfeccionismo, de inseguranças, é eu me afastar e às vezes até pedir ajuda pra alguém de fora, pro Gabriel, pra minha irmã, pra me ajudar a enxergar o panorama por fora, pra eu enxergar a realidade, pra eu ter essa visão do todo. E pra finalizar, olhem só que interessante essa reflexão. O reconhecido engenheiro e fundador de uma das maiores empresas espanholas de engenharia, Rafael Escolar, está coberto de razão. Sabendo da tendência ao perfeccionismo de seus colegas e pensando no bom funcionamento da empresa, fez-lhes a seguinte apresentação. As coisas podem ser feitas a tempo de atender uma necessidade ou demorar mais. Ao mesmo tempo, podem ser feitas perfeitas ou imperfeitas. Em seguida, desenhou uma matriz com os quatro elementos divididos em duas colunas e duas linhas, com os seguintes possíveis resultados. Fazer as coisas imperfeitas e tarde, e isso seria um desastre evidente. Fazê-las perfeitas, porém tarde, e isso de nada adianta. Fazer as coisas perfeitas e a tempo, mas esse é um ideal inalcançável. E fazê-las a tempo sem pretender que sejam perfeitas. E essa é a única alternativa que nos resta. Então, assim, pra dizer que não é pra gente se desleixar e fazer as coisas de qualquer jeito. Como eu falei, a perfeição é o nosso alvo, é a nossa meta. Mas nós somos seres humanos, cheios de falhas, cheios de defeitos. Então, no meio do processo, a gente vai se deparar com essas coisas, sabe? É como tem aquela frase, né? Feito
perfeito é melhor do que perfeito. Não é que é melhor, né? O perfeito é melhor. É claro que o perfeito é melhor. Mas a questão é que muitas vezes o perfeito é inalcançável pra gente. Então que a gente se contente com as nossas misérias, com as nossas fraquezas, tenha a virtude da humildade pra reconhecer isso e fazer aquilo de melhor que está ao nosso alcance. Então, recapitulando, 8 coisas que você precisa ter aprendido nesse vídeo. Primeiro, recuperar o senso de proporção. Segundo, estabelecer uma nova perspectiva sobre as coisas. Terceiro, viver no gerúndio, fazendo, crescendo, amadurecendo. 4, possuir atividades de contemplação e hobbies não produtivos. 5, mudar parcialmente o jeito rígido de fazer as coisas. 6, considerar e prestigiar mais a finalidade das nossas ações do que os resultados. 7, tentar ver as ocupações e tarefas como projetos pessoais. 8, apoiar-se mais no porquê do que no para quê. Fez sentido pra você? Esse vídeo te ajudou de alguma forma? Compartilha já com todas as suas amigas, no seu Instagram, nos seus stories, nos grupos. E é isso, maratonem também a série Autoestima. E eu espero vocês também no Clube da Autoestima. Vou deixar o link aqui na descrição. Um beijo, fiquem com Deus e até a próxima. Tchau!